Varadeiro, em Cuba. Olha a cor desse mar, como é lindo. Azul. Esse aqui é o hotel. Aí tem uma praia do hotel aqui. Praia. Tem pouca gente hoje aqui na praia, mas eu vou até o mar pra ver a diferença. Dá pra ver a diferença desde o começo, quando é mais azul, e lá no fundo, quando é mais fundo, fica mais escuro. E ele é raso assim por um bom tempo, ó. Tem gente que tá mais ali na frente, ó, e tá em pé. É super raso. Tem uns barquinhos ali. Ok, bye.